auxiliou esse aqui do vídeo lá, que eu tava fazendo as coisas e tal. Gente, como vocês podem ver, já tá na noite. Não dá pra fazer tudo junto, então tá aí fazendo por partes. Dá pra gravar uns 3 minutos. Gente, eu não primeiro dia. Procuro pés com ele, se eu não peguei meu. Eu só não procurei no primeiro dia porque esqueci. Mas eu vou passar umas leves dicas aí, porque senão também vai perder toda a graça, vai ficar muito fácil, gente. Aí, tipo assim, vai ficar muito bom. Mano, acho que eu já deveria ter sido considerado o rei do Brasil, porque eu fui no evento, aí eu fiz aquele, aí a gente fez aquele negócio de comprar munição de arma. Eu tava com rifle, eu tinha mais de 300, mais de 626 sucata. Aí a munição de rifle era 3. Aí eu fui lá, comecei a pegar a munição de rifle. Quando eu terminei de pegar todas as munições de rifle, deu mais de 1.200. Mais de 1.360. Mano, na hora que eu vi aquilo, eu fiquei tipo, sei lá. Aí eu tirei print. E gostaram da galeria, gente? E, mano, não sei como que eu fiz isso, porque, cara, eu fiz um sentimento, eu consegui não entendi que eu fiz 190. Mano, o que foi isso? Mano, aí eu fiquei tipo, meu Deus, quanta munição, porque a munição, é tanto de munição de rifle. Se eu só comprei algumas munição, eu fiquei impressionado, né, cara? Porque era muito munição. Eita, gente, vou ter que fazer um corte nesse vídeo aqui, que passou dos 3 minutos eu não percebi. A não ser que o YouTube aceite. Tchau.